aula de hoje aqui foi diferente para essa turma que já está no finalzinho do ensino médio, se preparando para fazer o vestibular. No lugar dos tradicionais professores, o presidente da Assembleia Legislativa, o deputado Marcelo Nilo, que numa conversa acalorada e informal com os estudantes do terceiro ano, falou sobre o universo legislativo, política, cultura, crise e, é claro, educação. Então, a minha pergunta, qual é o seu papel como político? Como é que você investe na educação? Está de parabéns por esta pergunta. O papel do deputado na educação, ele é fundamental. A Assembleia Legislativa é quem faz o orçamento do Estado. O que é orçamento? É pegar os recursos arrecadados dos impostos e distribuir em todas as áreas. Eu só acredito no gestor se der prioridade à educação. Quando você vai para uma campanha, o prefeito, o governador, o presidente, meu, a prioridade é educação, saúde, segurança pública, geração de empregos. Eu só acredito se ele tiver no coração a vontade de servir através da educação. Se você investir na educação, você tendo uma boa educação, você tem uma melhor saúde. Se você tiver uma boa educação, você tem melhor segurança pública. Se você tiver uma melhor educação, você tem um melhor emprego. Se você tiver uma melhor educação, você tem melhor, investe melhor na agricultura. Então, educação é tudo. Para os alunos, a palestra, que faz parte do projeto legislativo nas escolas, foi uma oportunidade para que eles pudessem expor ideias e fazer questionamentos, além de saber mais sobre as funções do Parlamento Baiano, tirar dúvidas e também ter acesso a um representante do Poder Legislativo. Oportunidade única de ver uma pessoa desse cargo vir aqui no colégio. E o que eu vou levar é a experiência de debater as ideias com meus colegas e determinados pontos de vista, levar o nosso colégio, as autoridades, não só o nosso, como tantos outros da cidade. Mas é isso, a forma de debater, de aprender, de saber também como a política foi muito legal. Eu já tinha participado de outras palestras e tudo mais, só que não teve essa explosão de emoções, vamos dizer assim, de opiniões. Isso foi bom porque foi um debate. E agora eu espero que realmente aconteça mudanças, entendeu? É o que eu acredito, pelo menos eu quero sair daqui do Thales, que é meu último ano, sair daqui. Com essa visão, com essa esperança de que as coisas vão melhorar. O diretor da escola ressaltou a importância da discussão entre os estudantes e o parlamentar como mecanismo de conhecimento e aprendizado. Foi muito interessante a questão da transparência, de que às vezes o aluno pensa que o político tudo pode fazer e na realidade ele pode fazer uma opção, né? Dar uma opinião dele lá quanto àquilo. E a iniciativa do nosso deputado Marcelo Nilo foi muito importante, vir à escola procurar saber, sentir a escola, né? Porque às vezes as pessoas falam que a escola está isso, está aquilo, e ele está sentindo realmente a realidade do que a escola pública está passando hoje. A gente acabou ficando num local onde existem muitas pessoas com muitos bons argumentos e pela primeira vez, se não me engano, a gente teve alguém que pôde ouvir, assimilar e transportar essa mensagem para a gente. Então isso foi bastante significativo.